Muitos de vocês já devem ter visto lá no Instagram, como aqui também no YouTube, eu comentar que eu ia mudar a chavinha do canal. Começar a mostrar a impressão 3D como um meio e não como um fim. Mostrar a utilização da impressão 3D em outras áreas. E neste vídeo, finalmente, eu vou dar o start, vou fazer a mudança e virar a chavinha do canal e vou começar a construir o cockpit simulador de corrida. Então já peço para vocês, ó, participa dos vídeos, vai ser uma série bem legal. Se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve no canal aí para ajudar, dar dicas, ideias do que eu posso estar fazendo aí no projeto. E durante esse projeto, durante esses vídeos, eu vou mostrando para vocês o que eu vou estar utilizando de ferramentas, tanto no computador, de software e tudo mais, e a impressora que eu vou estar utilizando também para a criação desse projeto, né? Então acompanha esse vídeo até o final, que eu te garanto que ele vai estar bem interessante, e eu dependo aí, ó, da participação de vocês, hein? Começando mais um vídeo do canal Agora Fala High, o seu canal de tecnologia. E para começar logo esse vídeo, eu já quero mandar um agradecimento aí ao pessoal da 3D Touch, que graças ao pessoal da 3D Touch, eu recebi uma impressora aqui que eu vou poder utilizar materiais com fibra de carbono. E aí eu vou mostrar para vocês qual que é essa impressora, então bora lá. Bom, então tá aqui, ó, essa daqui é a Creality K1C, é a máquina que eu vou utilizar para a construção desse cockpit. E por que eu vou utilizar essa máquina? Porque ela consegue fazer impressão com filamentos com fibra de carbono. Então eu fui presenteado aí com o pessoal da 3D Touch, eles me presentearam com essa impressora e eles me deram também um filamento da E3D com fibra de carbono. Então eu estou fazendo já alguns testes com esse filamento para me adaptar e começar a utilizar ele, né? E por que eu vou utilizar ela? Como ela aceita aí trabalhar com fibra de carbono, eu vou fazer algumas partes do volante que provavelmente vai precisar de uma certa resistência, assim como os pedais também. Então eu vou fazer teste aí, misturar fibra de carbono com PLA, fibra de carbono com algum outro material como ABS, alguma coisa aí que seja mais rígido, para deixar os pedais mais duros ali na hora que eu precisar não quebrar, né? E o volante, na hora que ele tiver aquele force feedback, ele acabar não forçando também o material e quebrando, né? Então tá aqui, já queria agradecer novamente ao pessoal da 3D Touch, vou utilizar essa máquina aqui para fazer as impressões do cockpit. Bom, e vocês viram aí então que eu vou utilizar a impressora da Creality K1C para impressão aí com fibra de carbono e tudo mais. E além disso daí também eu queria mandar um outro agradecimento ao pessoal da Mamute Eletrônica. Porque o que acontece? O cockpit, ele vai ter o volante e o volante vai ter ali o display dele, né? Eu achei até o volante, já vou mostrar para vocês, eu achei um volante ali que eu vou estar fazendo a impressão dele. E o display que eles pedem ali de orientação no volante é um display específico, né? Para ter a comunicação. E quem me forneceu esse display, ó, tá até aqui o display, ó. Muito legal, por sinal. Deixa eu tentar focar aqui para vocês, ó. Então tá aqui o display. Quem forneceu esse display foi o pessoal da Mamute Eletrônica. Então eu vou deixar o link deles aqui embaixo na descrição desse vídeo. Quem quiser entrar em contato com eles, só entrar em contato com eles para estar pegando mais informações a respeito desse display aqui. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar agora aqui no lado esse material e vou mostrar ali no computador para vocês qual que é o volante que eu pretendo estar imprimindo e as partes ali do cockpit, né? Por sinal, se vocês tiverem alguma dica aí, já coloca aqui embaixo no comentário. Então, bora lá pro computador. Bom, então agora eu tô aqui na frente do computador. E de onde que surgiu essa ideia de fazer esse cockpit, né? Na realidade, eu tenho um outro canal no YouTube, para quem não sabe, chama Carros Lab, que é onde eu pego o carro com a montadora, não é com concessionária, né? Eu pego com a montadora e eu faço testes nesse carro, fico uma semana andando com esse carro, testando e tudo mais, para depois fazer um vídeo de review e mostrar esse carro, como que ele é em detalhes, falar um pouquinho sobre ele. Então eu gosto muito de carro, né? Então aí o que eu fiz? Eu montei esse canal de tecnologia e impressão 3D, falei, pô, poderia fazer alguma coisa mais legal, né? Mostrar pro pessoal como que ficaria utilizar a impressora 3D em outras áreas, né? Não somente ficar imprimindo os bonequinhos ou os vasinhos, né? Então foi aí que eu fiz essa junção dos dois canais. Lógico que depois também eu acabei assistindo um filme aí de simulador de corrida, aquele Gran Turismo, né? Se não me engano é esse o nome, é o Gran Turismo, que não sei se muitos de vocês já assistiram, vale muito a pena assistir esse filme. E através desse filme que eu assisti, começou a me dar aquela empolgação, putz, eu preciso fazer. Então o que eu fiz? Eu vim aqui na internet e comecei a pesquisar esses sites aqui, ó, entrei no Printables, no Thingiverse, mas no Printables foi o que eu achei maior variedade ali de volantes, né? E comecei a ver vários tipos desses volantes aqui, ó, que eu poderia estar utilizando a impressora para fazer esses volantes. Então eu vi que tinha vários modelos diferentes aqui, ó, tem vários modelos. É, ó, Fórmula 1, Mercedes, Steering Wheel. Então tem vários volantes, todos esses daqui mais legais, eles utilizam um LCD no meio. E como eu queria fazer uma coisa para fugir ali, sair da zona de conforto, né, fazer alguma coisa diferente, porque eu não manjo de eletrônica, né? Então eu queria fazer alguma coisa mais assim desafiadora, né? Então eu peguei e falei, vou escolher um modelo desse tipo, que tem um LCD, que eu tenho que colocar eletrônica, que eu vou apanhar ali para mexer, mas eu vou fazer isso daí. Por sinal, eu já entrei até num grupo aí no WhatsApp, uma galera que faz vários cockpits e tudo mais, que eles passam muitas dicas bem interessantes. Queria mandar até um abraço para essa galera aí, que são muito gente boa mesmo. Conheci o Leandro, né? O Leonardo, agora Leandro e Leonardo, ó. Conheci o Leandro lá na Santa Ifigênia, né? Uma vez fui lá, ele me passou esse grupo, então eu queria já agradecer ele também. E através deles ali, conversando tudo mais, eu peguei várias dicas, né? E pesquisando aqui, eu achei esse modelo, quer ver, ó? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Esse modelo que é da Ferrari SF70H. Então, ele utiliza também com o Sim Racing e o Sim Hub, né? Então, é um software que a gente vai estar utilizando para estar linkando ali junto ao computador, com a eletrônica do volante, do pedal e tudo mais. Então, achei esse modelo. Tem várias partes aqui para ser impressa, né? Então, é bem interessante. Por sinal, eu já imprimi algumas coisas em PLA para fazer alguns testes, ver medida e tudo mais. Já vou mostrar para vocês. Mas tá aqui, ó. Achei esse modelo. Tem várias partes aqui, ó, para estar imprimindo ele, fazendo os testes e tudo mais. Ele é bem dividido por passes e tal, achei bem bacana. Por sinal, quem tiver interesse, eu vou deixar o link também aqui embaixo, quem quiser baixar e fazer o teste. Mas é esse modelo aí que eu vou estar fazendo. Se vocês tiverem uma dica de algum outro modelo, coloca aqui embaixo nos comentários, vamos bater aquele papo, vamos ver o que a gente resolve aí para estar fazendo esse volante, né? E através desse volante, falei, agora eu preciso achar pedais ali, né? Para que eu coloque os pedais ali para estar funcionando também. E eu quero utilizar a impressora 3D, eu não quero mandar na CNC nem nada. Eu quero utilizar a impressora 3D para fazer os pedais. Porque a impressora 3D dá para fazer muita coisa, até produtos finais aí, né? Então eu peguei aqui no Fusion, abri o Fusion. Primeiro eu comecei a desenhar mais ou menos de como ia ficar o cockpit, né? Não manjo muito do Fusion. Baixei algumas partes ali de encaixe e tudo mais para montar através daquele site GrabCAD, né? Então achei bastante coisa aqui, ó. Então ele ficou mais ou menos assim. Só que eu comecei a analisar, mostrei para uns colegas meus. Eles falaram, ó, o monitor vai ficar muito perto, você tem que abrir um pouquinho mais, tudo mais. Ainda não consegui nenhum parceiro nada para ver os monitores, então ainda estou vendo que tipo de monitor que eu vou estar utilizando. Ou uma televisão mesmo, se eu não conseguir nada, né? Mas coloquei aqui e comecei a desenhar algumas peças de encaixe, né? Ó, que nem essa peça aqui, por exemplo, foi desenhada no Fusion aqui para dar encaixe nos perfis, né? De acordo com os perfis que eu tenho aqui. Então eu acredito que vai dar bom. Eu acredito que vai dar bom, aí vai encaixar certinho. O banco, o que eu estou pensando em fazer? O banco eu estou pensando em pegar aqueles bancos tipo cadeira gamer, né? Desmontar aquela parte de baixo e utilizar a cadeira gamer para estar encaixando no cockpit. Ainda não sei que cadeira gamer eu vou estar utilizando, estou vendo aí, fazendo uma pesquisa, mas a ideia é essa daí. Eu não quero que o cockpit fique parecido com um carro. Eu não quero montar um carro ali em cima dessa base e colocar ali o simulador, né? Eu quero que ele fique com cara de cockpit mesmo, que eu quero utilizar a impressora 3D e ir fazendo as peças de encaixe. Quem sabe aí, dependendo de como for essa série, se for bem divulgada aí, vocês gostarem bastante dela e tudo mais, quem sabe eu começo a imprimir algumas partes para fechar o cockpit com a impressora 3D, vai saber, né? Vamos ver até onde vai. Mas comecei a construir essa parte aqui. O volante eu peguei um simulado aí de Fórmula 1 também para colocar aqui, né, para ter uma base ali de distância e tal. E os pedais eu comecei a colocar aqui embaixo uns pedais mais ou menos. Acho que eu não vou nem utilizar 3 pedais, acho que são 2 pedais, né, não sei. Não sei se são 2 ou 3, preciso dar uma olhada nisso daí. Então tem esses pedais aqui. Só que aí eu falei, deixa eu dar uma pesquisada, ver se tem algum modelo já pronto de pedal que alguém já utilizou para eu conseguir imprimir, né. Foi aí então que eu vim aqui, ó, achei também no GrabCAD lá. Esse pedal aqui, ó, olha só que legal. Então ele já tem todas as peças aqui de encaixe e tudo mais. Eu vou tentar desmontar ele e fazer a impressão desse pedal aqui, ó, utilizando fibra de carbono. Só que aí que vem a sacada. Eu vou tentar misturar 2 materiais diferentes, a fibra de carbono com PLA talvez, não sei se vai rolar legal, porque se eu fizer só a fibra de carbono ela é um pouquinho mais flexível, então vai ficar mole. Apesar da resistência, ela vai ficar um pouquinho mole. Então eu estou pensando em colocar primeiro uma chapa feita em PLA e em cima dela entrar com a fibra de carbono. Então eu ganho uma resistência e ganho uma rigidez também. Vou fazer um teste, né? Não sei se vocês já fizeram, vou fazer esse teste. E olha só como é que é esse pedal, hein? É bem legal, né? Eu espero que dê certo. Começar aí o projeto. É um projeto bem demoradinho aí, mas agora eu estou dando start aqui, a gente vai sair aí da zona de conforto, começar a fazer algo diferente com a impressora 3D. Mas tá aqui, ó. Se tiverem dica também, quero ali embaixo, hein? E vou mostrar agora pra vocês o volante, que eu já fiz a impressão de algumas partes do volante, peguei alguns botõezinhos lá na Mamute Eletrônica pra ver encaixe também e tudo mais. Dá só uma olhada como que ela tá ficando. Então tá ficando desse jeito, ó, pessoal. Eu fiz a impressão já de algumas partes do volante, né, pra ver encaixe, que nem essa parte aqui, ó. ela é feita em duas partes, né, ó. Então ela é feita em duas partes. Eu fiz aqui, ó, deixa eu tentar focar aqui para vocês melhor, ó. Tá aqui, ó, em duas partes, que aqui é onde você vai estar segurando aqui, ó, para estar fazendo o movimento do volante, né? Então, por exemplo, ó, você tá aqui com o volante aqui, ó, é aqui que você vai fazer o movimento dele, né? Então eu imprimi essas peças aqui em PLA para testar primeiro, né? Para ver se vai dar encaixe e tudo mais, ver como que vai ficar o tamanho do volante certinho e tal, que eu queria ver como ia ficar, né? Então comecei a fazer isso aqui. Depois dessa parte, eu imprimi o cubo dele, né? Então tá aqui, ó. Imprimi o cubo dele, que essa é a parte que eu acho que... Deixa eu tirar ele da frente aqui, que senão ele vai ficar focando em mim. Então essa é a parte que seria do encaixe do volante, né, ó. Aqui vai encaixado junto com o motor, que é o motor que vai dar o force feedback dele. Porque ele vai ter aquela coisa de quando você está dirigindo, pilotando um carro, você passa em cima da zebra, ele vai vibrar. Quando você passa em buraco, quando você bate, ele vai dar aquele tranco no volante. Então ele tem que ser bem resistente. Então eu imprimi essa peça aqui, utilizei aí bastante preenchimento, se eu não me engano eu coloquei aqui 80% de preenchimento, não coloquei muito, coloquei 80% de preenchimento para ele ter também uma certa folga ali, não ficar muito rígido, né? Porque eu tive medo de colocar ele muito rígido e ele acaba quebrando. Como é teste, vamos ver o que vai dar, né? Então imprimi essa peça aqui também. E o volante em si, vou tentar mostrar aqui para vocês, ó, ele tá todo desmontado, mas o volante em si, ó, ele vai ficar mais ou menos assim, ó. Então tá aqui, ó, aqui nesse meio aqui, ó, vai entrar o LCD, né, e os botões, tem os botões aqui, ó, pra tá apertando e tudo mais. Tá aí, ó, os botõezinhos, cada botãozinho desse daqui vai ter uma função, né, ó, aqui embaixo tem outros botões também, aqui tem outro botão, tem mais botão aqui, aqui em cima vai vir luzes, né, conforme ele vai tá, você tá acelerando na troca de marcha ali e tudo mais. Ele vai acender, ele vai ter os pedal shifts, né, para você fazer a troca de marcha ali no volante também. Então isso daqui vai ser bem interessante. Não sei como vou fazer, não sei como vou programar isso daí, vou ter que aprender, se alguém souber, estou aceitando dicas, né. E essa aqui é a parte do fundo do volante, né. Então tá aqui, ó, imprimi essa peça aqui do fundo do volante para fazer o teste também. Só que tudo isso daqui eu vou reimprimir, né, porque vai ter a versão final, essa aqui é a versão teste. E para imprimir a versão final, vou utilizar a K1C com fibra de carbono ali para fazer essas peças também. Então tá aqui, ó, já tá impresso isso daqui para teste. Vou ver depois a parte de furação também, os parafusos, né? Aí eu vou lá na, tem uma loja que é parceira aqui, a Dallanese, né? Parafusos, aqui em São Paulo mesmo, na região da Lapa. Vou até lá na loja, levo esse volante para ver os encaixes, né? Mas é aquele negócio, né? É um teste que vai começar agora aí com o canal. Começar a fazer esse cockpit, tem os perfis que vai ser encaixe. No próximo vídeo talvez eu já comece a mostrar para vocês a impressão dos encaixes ali do cockpit. Eu vou tentar corrigir um pouquinho ali do perfil, né, como que ele vai ficar posicionado certinho. É que eu ainda não consegui banco nem nada para poder começar a montagem, né, para ver distância e tal. Então eu vou fazer com a cadeira que eu tenho aqui para ter uma base, né, e bora tocar isso daí. Mas então é isso aí, pessoal. Esse aqui é o primeiro vídeo dessa série aí. Eu só queria mostrar pra vocês as coisas que eu tô fazendo, que eu tô separando aqui e tudo mais. Ainda tô me adaptando com esse estilo de gravação. É um pouquinho diferente, eu não tenho tanto espaço aqui também. Mas eu espero que vocês gostem, que vocês apoiem o canal. Coloquem nos comentários aí a opinião de vocês, dicas, o que pode mudar, o que não pode mudar. Porque agora é assim, eu quero estar conversando mais com vocês aí do que pode ser feito e pra gente se ajudar ainda mais. Combinado? Então, ó, se você já gostou desse vídeo, deixa aquele seu like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo para alcançar muito mais gente e a gente melhorar mais a situação aqui de como que a gente vai fazer a montagem, combinado? Então até a próxima, galera. Valeu!